Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, que estejam todos bem. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas para mais esse vídeo. E eu costumo dizer, como quando eu falo, que estejam todos com saúde, porque saúde é o bem maior, não é mesmo? Então, no vídeo de hoje, nós vamos falar sobre essa bonitona aqui. Olha só que graça. Essa daqui é de um pinheiro chamado Araucária. É isso, Araucária. Ou pinheiro do Paraná, que eu procurei na internet. E eu adoro trabalhar com esse bonitão aqui, porque a gente pode trabalhar com ele o ano inteiro. Dá para fazer coisas lindíssimas. Então, o que que nós vamos precisar para fazer isso? Simplesmente eu vou mostrar para vocês no decorrer do vídeo algumas peças que eu fiz, que vocês vão ver como dá para fazer coisas lindíssimas com isso aqui, tá bom, pessoal? Mas antes do vídeo, deixa lá o seu joinha, que é muito importante para o vídeo ir para frente, compartilha com os amigos e bora que bora. Então, o que que nós vamos trabalhar? Essa bonitona aqui, que eu já recolho ela seca, tem uma pracinha aqui perto da minha casa, então eu vivo lá pegando isso daqui. Recolho ela seca e ela é bem molinha para trabalhar, olha só. Tiro ela assim, deixa eu colocar ela para cá, olha. Uma dica que eu dou para vocês é tomar um pouco de cuidado, porque aqui nessa ponta tem uma espécie de um espinho. Então, ele meio que machuca. De assim, não. Mas se você fizer de assim, ó, é um pouquinho perigoso, tá bom? Então, o que que a gente vai fazer? A gente vai cortar ela aqui, olha. Não precisa de faca, de tesoura, não precisa nada disso. E olha que lindeza que é essa semente ou folha. Não sei classificar isso. Aí, você vai fazendo isso daqui, ó. E ela vai se transformando em várias estrelinhas. Olha, e a pontinha aqui, ela tem uma flor também. Olha que graça. Certo, pessoal? Então, é com isso que a gente faz esses trabalhos que eu vou mostrar para vocês agora. Vou começar por essa bola aqui, ó. Isso é uma bola decorativa, que nada mais é. Eu peguei uma bola de isopor. Eu nem pintei ela aqui embaixo, que é para mostrar para vocês, como que ela vai ficar, tá bom? Então, eu peguei e fiz isso aqui, ó. Fui só tirando essa parte, olha. E fui espetando aqui com cola quente. E se transformou nesse objeto de decoração, tá bom? Então, pessoal, esse é um dos produtos que eu fiz. Agora, eu vou mostrar para vocês. Olha que lindo isso aqui. É um simples pedacinho de madeira. Que eu fiz uma pátina, fiz um acabamento e olha que graça. Com a mesma estrelinha, ó, eu fiz isso aqui, uma guirlanda, coloquei aqui, olha, aqui em cima, e uma vela, que é mais um produto de um objeto, né? De decoração. Aqui também, olha só, que graça. É um pinheirinho que eu fiz tipo como se fosse uma árvore de Natal. Olha, eu peguei um cone de isopor, fui cortando ela assim, ó, uma por uma, tirei a quantidade de baixo aqui, ó, o excesso, deixei essa pontinha e fui colando com cola quente. E olha que graça que ficou. Que lindo. Eu dei o acabamento com essas coisas que eu tinha daqui e coloquei ela aqui no vidro. Olha que graça. Também com essa mesma menina aqui, ó. Esse daqui também, ó. Eu fiz essa mesma bola de isopor aqui, ó. Coloquei uma madeirinha. Um vasinho embaixo. Aqui são as flores que eu faço de papel. E olha que linda, dá para usar o ano inteiro. Essa daqui
Olha que fofa que ficou essa arvorezinha. Também fiz o mesmo estilo, um vasinho de barro, um pouquinho de musgo. Aqui também, ó, tampei aqui embaixo, olha. E olha que graça que ficou esse produto. Olha quanta coisa dá para fazer com a mesma, com o mesmo galho, com esses galhos, e que dá para ficar, que fica muito legal. Olha a guirlanda. Que linda! Essa guirlanda é 100% natural, porque eu peguei. Aqui é de um outro coqueiro, olha. Que é aquele coqueiro que dá aquele galho bem grande. Cortei ele e fiz essa espécie, que a guirlanda tem que fazer de assim, né? Peguei alguns galhos desse aqui, ó. Fui colocando aqui. Eu nem pintei elas, que é para vocês verem como vai ficar, como ficou. E fui fazendo assim, e olha que guirlanda mais linda, totalmente rústica, que dá para fazer coisas lindíssimas. Dá para usar o ano inteiro também, porque ela não tem cara de Natal. Então dá para vocês transformar coisas lindas, que a natureza nos oferece. Basta a gente olhar com um olhar mais de carinho e de respeito, que dá para fazer coisas assim lindíssimas. E ver quanta coisa que eu fiz com o mesmo produto. Tá certo, pessoal? Então, no vídeo de hoje é isso. Espero que vocês gostem. Faça, porque isso é muito legal. Eu sei que vai ter algumas regiões que não vai ter esse produto, mas hoje em dia tem a facilidade da gente comprar as coisas na internet também. Tá bom, pessoal? Então, um beijo no coração de cada um de vocês. Até o próximo vídeo e espero que vocês gostem.